Eu vou abrir os ovinhos de egg surprise. Yeah! Mãe, mamá. Ok, vamos abrir? Vamos. Então abre. Aí, que faz desse lado? Que faz desse lado? Aí puxa a colher. É. Não, desse lado é pra comer. Colher. Eu não sei comer. Aí tu come. Fazer assim, ó. Assim, menino no futebol. Nossa, que fazer assim, ó. Ah, eu sei. Esse menino pode ficar aqui. Aqui, ó. Vai. Gol! Gol! Uau! Isso é novo. Esse joguinho é novo. Bora ver como é. Nossa! Um disco.